Quando Abraão concedeu o melhor para o seu sobrinho Ló, ele recebeu mais e melhores bênçãos do que ele concedeu. Assim, da mesma maneira, se concedermos o melhor para os nossos irmãos, receberemos mais e melhores bênçãos. O coração de ceder vem de um coração que considera os outros mais do que a si mesmo. Quando cedemos aos nossos irmãos e irmãs, Deus se agrada de nós e nos dá mais bênçãos.